Fala aí pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam sobrevivendo aí a esse mercado catastrófico, tá bem complicado mesmo a coisa, mas que acima de tudo vocês estejam muito bem fisicamente e mentalmente, isso que é mais importante aí pessoal, tá? Não se esqueçam disso. Antes de falar do mercado, eu queria pedir desculpas para vocês, eu fiquei bastante doente aí durante os 2 dias e meio, né? Tô ainda um pouco ruim aí, pulmão um pouco incomodado. Não estou muito disposto, fui trabalhar, sentei na cadeira para trabalhar hoje, não consegui ficar sentado na frente do computador, tá? Então vamos ver se amanhã eu consigo voltar de fato 100% ao normal aí, tá? Poder voltar a fazer os vídeos no computador melhor e fazer as análises mais detalhadas para vocês, tá? E vou comentar rapidamente aí então sobre os mercados, não vou falar aqui muito sobre notícia, tá galera? Aqui não é a ideia de ficar especulando em relação a guerra, não guerra, tá? A minha expectativa era do Putin não invadir a Ucrânia, e não foi o que aconteceu, galera, tá? O Putin realmente foi lá e invadiu, né, a Ucrânia, tá? Então com isso levou os mercados abaixo, né? Eu tinha expectativa do Bitcoin segurar ali em regiões próximas, até ali a região dos, até com um stop na região dos 36.400 ali, tá galera? Eu acabei não comprando Bitcoin, tá? Sendo bem honesto com vocês, eu acabei não comprando. Eu deixei meu capital lá nas corretoras tudo dolarizado, tá, galera? Praticamente desde a região que o Bitcoin estava, na região dos 44.700, nessa subida toda que a gente fez ali, eu decidi, vendo a situação do mercado, como ele estava se comportando, né, com aquela divergência que eu mostrei para vocês também, enfim, me parecia que a gente ia acabar derretendo ali de novo, né, e eu estava valendo para recomprar, talvez, ali na região próxima dos, né, próxima dos 38, enfim. E acabei falando para vocês no último vídeo, na última análise que eu fiz, eu falei para vocês que eu não iria comprar o Bitcoin nessa região, tá? Que foi, na verdade, uma boa decisão. O Bitcoin agora está aqui na casa dos 35 mil dólares. A SP500 perdeu, então, o suporte na faixa ali dos 4.200 pontos, né, galera? Então, praticamente encaminhando aí um crash do mercado, né? Bem, bem complicado mesmo. E lembrando que no dia 16 agora de março vai ter reunião do Fed também, né? Então outra questão aí. Então complicado, tá complicado o mercado, galera. É bom aí estar protegido, tá? Mais dolarizado aí. Mas assim, nunca é interessante, galera, tá? Vocês saírem vendendo tudo que vocês têm de Bitcoin, enfim, tá? Acho que, na minha opinião, é bom ter parte do portfólio, e é o que eu tô fazendo, né? Boa parte, na verdade, do meu portfólio tá em Bitcoin, galera, não tem problema nenhum, porque eu tô já bastante tempo aí no mercado, desde 2014 aí, acumulando o máximo possível de Bitcoin, tá? Então, tá bem abaixo aí o meu dólar cost average de Bitcoin, tá muito abaixo aí, tá, galera? Acho que Bitcoin vai ser difícil ele pegar o meu preço para eu sair num prejuízo, por exemplo, né? Falando nisso, né, é bom lembrar que tem até tá conversando com o Chris aí do canal MM Crypto, tá, inclusive aqui na Copangã também. E ele falou pra mim que, cara, também tem os caras aí, né, o Michael Saylor, né, o Elon Musk, esses caras têm tudo também preço médio nessa faixa ali dos 30 mil dólares também. Então, assim, vai ser uma região importante de suporte, tá, galera? Fiquem atentos a isso aí, né? A gente tem que ver como o preço vai comportar. Porque, cara, esses caras também aí, né, até concordo com o que ele falou, né, em relação a isso, que esses caras não vão querer sair perdendo dinheiro, tá? Eles não entram em jogo pra perder, né? Então acho que vai ser difícil o preço ali quebrar isso aí, tá? Mas vamos ver, tá, galera? Agora com essa questão da guerra aí, nada é impossível. Eu tô ainda mantendo dolarizado e tô esperando realmente vir um volume legal, assim, considerável para poder entrar aí numa compra, tá? Ver realmente bastante liquidação aí, forte mesmo, assim, ver um possível, peço desculpa de novo para vocês, um possível crash mesmo aí, tá? Pra gente poder, de fato, buscar realmente, opa, aqui é o momento que a gente vai poder fazer uma compra mesmo, né? Então, que nem a gente viu lá, por exemplo, no Covid, março de 2020, né? Aquela ali foi uma oportunidade muito boa, né, para quem comprou Bitcoin nessa região, naquela região dos 3.800 até os 5 mil dólares. Ali foi uma excelente compra, né, galera? Então, eu tô assim de olho aqui agora para ver algum possível aí, né, possível crash desse nível, para poder realmente pegar esse capital especulativo e comprar mais Bitcoin aí barato, tá? Isso aqui seria, na verdade, tem uma oportunidade muito boa aí, né? E acho que todo mundo que tá aí agora esperando essa oportunidade, ela pode chegar muito em breve, tá? Então, infelizmente, nesse momento aí de traumáticos aí, guerra, pode gerar essas oportunidades no mercado,
Tá? Então esse é o momento que, na minha opinião, faz sentido estar mais dolarizado aí o capital que vocês têm nas corretoras, preparado para fazer compras aí no possível crash forte, tá, galera? Então já estou voltando para casa aqui agora, tá? Vou voltar, continuar caminhando aqui, vou passar pela rua. Estou aqui caminhando aqui de pés descalços aqui na areia, aqui na rua aqui na Tailândia. Então um negócio meio complicado aqui. Olha como é que é a situação aqui. Os cachorros estão na porta do supermercado aqui pedindo comida. Não, aqui acho que são os cachorros aqui da própria... Eles estão sempre aqui, né? Estão sempre aqui. Então, galera, vamos entrar aqui no gráfico do Bitcoin. Vamos falar rapidinho sobre Bitcoin e SP500. Né? Acho que não vai ter muita coisa que eu vou poder falar para vocês, tá? Porque qualquer análise aqui agora tá bem difícil, galera, de operar. Tá? Eu não estou nem me aventurando nesse momento. Eu acho que até agora, nesse momento, shortar também está ficando complicado. A gente está chegando numa região de suporte importante, né? Já está numa região de suporte importante aí, tá? Só vai ser bom realmente para os ursos aí agora se a guerra realmente ficar pesada, como isso vai ficar pesada mesmo. Então acompanhe de perto aí as notícias da guerra, não vou ficar passando essas notícias. Quem quiser saber mais aí sobre essas informações da guerra que relacionando aí em relação ao Bitcoin, enfim, participem do grupo Telegram, que tá o link aqui na descrição abaixo. Eu acho que vale a pena vocês participarem desse grupo, porque tem várias pessoas ali comentando, né, sobre a guerra, o que a gente pode esperar, enfim, tá? Então eu tô ali, inclusive, acompanhando com a galera junto, tá bom? Então vamos puxar primeiro o gráfico aqui do Bitcoin, o SP500, puxar os gráficos e a gente vai dar uma olhadinha, tá? Então antes vou puxar aqui, vou mudar a minha câmera. Então tô aqui no gráfico do Bitcoin, ó, que tá nessa região dos 35 mil dólares agora, né? Então a gente sabe que essa região aqui próxima do suporte bem importante, né? Essa região dos 34 mil dólares aqui, a gente tem uma confluência muito forte aqui, o VPVR, ó. A gente pode ver que até essa faixa aqui, ó, dos 30 mil dólares aqui, galera, ó, 31, é uma região bem importante, que se a gente perder, tá, a gente vai estar brincando também ali com o dinheiro aí do Michael Saylor, com esses caras ali, Elon Musk, tá, e a coisa pode ficar bem complicada também, tá. Então, como o mercado começou a shortar bastante aí, tá, a gente viu que, até eu comentei para vocês isso, mas se a gente puxar o indicador de sentimento, que eu posso puxar daqui a pouquinho pra gente ver, a gente pode ver que o open interest começou a dar uma subida, a gente viu o pessoal, o long short ratio caindo também, o pessoal começou a shortar, tá? E na minha opinião, galera, tá, tem mais liquidez aí, tá? Mais liquidez acima. A questão que está empurrando o preço do Bitcoin para baixo é realmente a incerteza do mercado, que joga o preço abaixo mesmo, tá? Porque o pessoal que está investindo na SP500 aí, nesses outros mercados, também investe em Bitcoin. Então os caras querem... tá protegido, né? E nesse momento, na minha opinião, a forma de se proteger é tá dolarizado, galera, tá? Então muita gente, como tem certeza, começa a vender tudo, dolariza, porque a gente pode ver realmente um cenário catastrófico de crash, né? E isso pode gerar mais oportunidade para comprar muito mais barato, tá? Então é isso que o mercado costuma fazer, costuma pegar e que deixa do que é lado, e Bitcoin é uma muito fácil de você vender nessa Bitcoin. Ele é muito volátil, tá, galera? O mercado volátil, né? Muito arriscado, então com certeza sofre bastante aí, né? Ah, mas o Bitcoin não é reserva de valor, André? Sim, Bitcoin é reserva de valor, mas assim, no curto prazo ele é volátil, galera. Tem que saber disso, né? Então você não tá ali trabalhando com ativo que vai manter uma estabilidade, assim, né? Se você quiser realmente fazer uma reserva de valor estável, né? Você vai segurar ouro aí por próximos 10 anos, né, galera? Mas para mim, o Bitcoin é uma reserva de valor que nos próximos 10 anos vai valorizar muito mais que o ouro, tá? Mas no curto prazo tem muita volatilidade, beleza? Então essa região aqui que o Bitcoin tá, já é uma região, ó, região próxima dos 34 aqui que ele foi buscar, região dos 34.400 que tava agora há pouco, tá, inclusive. É uma região importante, tá? Da gente não perder. A gente tem esse fundo aqui, ó, dá um zoom aqui também, fundo que a gente fez na região dos 33, tá, galera? É importantíssimo ficar de olho aqui, tá? De não perder, ó, esse candle aqui. Tô no candle do diário aqui, na verdade. Essa região aqui próxima aqui, ó, vamos puxar aqui de novo, que tá perdendo aqui de novo já tá perdendo essa região, ó, tá? Então a gente não pode perder aqui o diário, ó, na minha opinião, fechar o diário aqui abaixo dessa região, ó, que ele tá aqui agora dos 35 mil dólares, tá? Fechando o diário aqui abaixo, galera, a coisa vai ficar bem complicada, tá? E mais importante também aqui, vamos puxar o semanal, que fecha aí, vai ser no domingo aí, né? Domingo às 9 horas da noite do Brasil, tá? O semanal vai ser bem importante também aí da gente conseguir, né, galera? Obviamente, na minha opinião aí, tá?
ficar aí nessas faixas aqui, ó, acima dos 31.600, que seria importante a gente ficar, tá? Porque a gente já tá perdendo essa região aqui agora do semanal, né? Então a coisa tá bem complicada, né, galera? É, eu continuo aí, tá? Dolarizado, não tô pra eu comprar, galera, eu realmente preciso ver um volume de fundo importante pro Bitcoin, tá? Um volume de fundo mesmo aí. Nesse momento tô esperando aí um pior cenário, volume grande aí, tá? De queda e já com um cenário parecido que a gente viu lá no Corona Crash, tá? Então basicamente isso que eu tô esperando aí para poder pegar esse capital especulativo e injetar, né, de novo em Bitcoin. Isso pode demorar um pouquinho para acontecer, tá, galera? Mas vamos ver, se a coisa da Ucrânia ficar apertar, daí pode ficar bem complicado, tá? O que tá aqui, ó, o que tá aqui deixando um pouquinho, que tá complicando aqui também, galera, né? Como eu falei para vocês também ali, né, no começo do vídeo, a SP500 aqui, a gente perdeu a região dos 4.200 pontos, né? Então se eu puxar aqui o 4 horas, vamos ver aqui, ó, pode ter o diário também, deixa eu limpar esse Fibonacci que eu tava olhando aqui antes. Ah, diário, melhor diário pra gente ficar mais fácil aqui. A gente tinha também aqui, ó, um padrãozinho, né? Esse padrãozinho de ombro, cabeça e ombro aqui, ó, galera, né? Formando aí, né? E a gente rompeu, que perdemos essa região de suporte aqui, essa faixa aqui dos 4.200 pontos, ó. A gente perdeu isso. Isso gera aí, né, na minha opinião, gera um padrão aí já de reversão dessa tendência de alta da SP500, tá? Até me surpreende aí a SP500 não tá caindo muito mais. Eu acho que eles ainda estão, ainda o mercado está ainda esperando ali, né? Será que realmente vai, o put vai ser maluco, né, de continuar aí com essa... né? Eu nem sei se o Biden já deu um recado dele aí, tá? Mas com toda essa incerteza do mercado, galera, tá? Minha recomendação aí é, se você não fez isso ainda, tá? Acho que sempre há tempo, dolarize boa parte do seu capital aí, né? O capital que você tem nas corretoras, esperem aí, tá? Eu acho que era pra ter feito isso antes, né? Obviamente, agora vender nessa região é sempre complicado, né? Que a gente pode ter repique a qualquer momento aí, né? E para comprar, galera, eu quero ver um padrão de inversão forte de Bitcoin. E quando esse momento chegar, pode ter certeza que eu vou avisar para vocês aí, tá? Mas, na minha opinião, aqui a gente não tá muito perto aí de ver isso aqui acontecendo aqui agora, tá? Realmente, com a situação do mercado toda, galera, reunião do Fed dia 16 de março, também aí a questão da Ucrânia, galera, não dá para ficar... Sabe, como é que vai ficar especulando esse mercado em relação a isso, né? É difícil. Então, é isso. Até para quem tá shortado tá complicado, porque a gente sabe, como eu falei pra vocês, eu acredito que a liquidez... Tem muita liquidez acima, a gente tá esperando aí, eu tô esperando um repique forte do Bitcoin, né? Já caiu aí praticamente, vou botar o gráfico do Bitcoin aqui, galera, ó. A gente já caiu com o Bitcoin. A gente não teve um repique muito forte não, ó. Vou puxar o gráfico de novo do Bitcoin aqui, ó. Desse topo que a gente fez aqui, ó. Deixa eu puxar aqui essa Fibonacci, ó. Desse topo que a gente fez os 69 mil dólares, aqui esse fundo. Vamos ver. A gente praticamente aqui, ó, nem testou, pô, testou aqui o 3.2, né? Foi o próximo 3.2 aqui, ó, tá? E o preço caiu, né? Então, complicado, né? Então, a minha expectativa é ver o preço realmente aqui, ele testar, pelo menos buscar a região aqui de 50 mil dólares, enfim, foi o que não aconteceu, né? Então, daí a coisa fica realmente complicada, né? Mas a gente poderia vir aqui, ó, o Bitcoin poderia também, tá, galera? Esse é um cenário que é possível, a gente tem que ficar de olho preparado para isso. A gente poderia vir aqui agora, né? Tem que ficar de olho nesse possível cenário, ó, fazer aqui, ó, deixa eu puxar uma outra ferramenta de desenho que é melhor, tá, aqui a gente poderia fazer também, né, um fundo duplo nessa região aqui, ó, e daí depois o preço voltar a subir, tá, esse aqui é um cenário que é possível também, tá, tem que ficar de olho, mas para isso a gente precisa ter um volume interessante ali também nessa região, tá, galera, e quem quiser ser mais conservador aí com Bitcoin, ó, pode avaliar de comprar aí acima da região dos 45, né, se quiser, mas eu acho que vai ser um pouquinho complicado, tá, se desencadear a guerra aí a coisa... vai ficar bem difícil mesmo pro Bitcoin, tá, galera? Então, eu acho que a gente poderia vir testar de novo essas faixas aqui próximas dos 30 mil dólares, tá? Até beliscar um pouco abaixo aí, e se entrar um volume forte aí pro Bitcoin, daí sim eu vou me interessar em comprar, tá, galera? Então é isso, os mercados estão aí agora bem estáveis, eu tô aqui agora modo conservador total, tá? Pouco exposto aqui ao Bitcoin no meu capital que tá nas corretoras, tá, galera? Mas, de novo, minha carteira, Bitcoin, deixo lá, não toco, tá? Pra mim, vai ser bem difícil botar esses Bitcoins aí à venda, ainda mais essa ação aqui agora, tá, galera? Acredito que o Bitcoin
nos próximos aí, em 2025, 2026, a gente vai estar com valores aí muito acima do que a gente tá vendo aqui agora, né, e que a gente espera, tá bom? Então é isso, galera, vou fechar aqui o vídeo, só mostrar pra vocês aqui, ó, o lugar bonito que eu tô aqui, é realmente incrível, espero que não esteja pegando muito o som aí do vento, né, mas aqui é um lugar bem bonito aqui, ó, o resort que eu tô aqui na Copangã, tá? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Amanhã a gente faz um vídeo, então, pelo computador, tá? Espero que uma análise mais detalhada para vocês, tá? Proteja o capital de vocês acima de tudo aí, tá? E vão se manter atualizado aí abaixo no grupo Telegram. E a gente se vê amanhã aí. Talvez até, por que não, se depender, se eu conseguir fazer uma live, a gente faz uma live também juntos, beleza? Então, deixa o like quem não deixou aí e a gente se vê amanhã, galera. Um abraço!